Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Uma instituição da área da saúde localizada em Porto Alegre, que é referência na América Latina, completa 4 anos. O Instituto do Cérebro, ligado à PUC, reúne profissionais com pesquisas e trabalho reconhecidos internacionalmente. Há 4 anos, o Instituto do Cérebro desenvolve estudos voltados a um dos órgãos mais importantes do corpo humano, com centros de pesquisa multidisciplinares, de produção de imagens e pesquisas pré-clínicas. O INSER tem ajudado a compreender melhor doenças neurodegenerativas, como o mal de Alzheimer. Neuroimagem, ou seja, que permite ver o cérebro, tanto o cérebro em seu estado de repouso, quanto o cérebro em estado de funcionamento, ou seja, exercendo algumas das suas atividades. Desenvolvemos outros marcadores, chamados biomarcadores, ou marcadores que permitem fazer diagnóstico molecular de algumas doenças. Então, marcadores, por exemplo, a esclerose múltipla, marcadores, por exemplo, a doença de Alzheimer. Por mês, o Instituto atende a 1.200 pacientes. Nós recebemos pacientes que são referenciados pelo seu médico assistente, né? Mas também recebemos pacientes que participam de projetos de pesquisa, né? Esses pacientes, eles vêm de pesquisadores, tanto pesquisadores daqui da região, como pesquisadores de outras áreas, né? Do Brasil ou até de fora. Além dos atendimentos, o INSER também ajuda na formação de novos pesquisadores e professores da área. No Brasil, estudos recentes indicam que a cada 3 indivíduos com mais de 65 anos, um vai acabar caindo. E a cada 20, um vai passar por fratura e terá que ser hospitalizado. E uma alternativa que ajuda a prevenir de possíveis quedas é a prática milenar do Tai Chi Chuan. Essa prática vem sendo oferecida entre as atividades de grupos da terceira idade do Sesc de Passo Fundo, no norte do estado, como nos mostra a reportagem da UPF-TV. A soma dos anos já vividos por cada um que compõe esse grupo não é maior do que a vontade individual e coletiva de estar e se sentir vivo. É por isso que, para melhorar o equilíbrio e manter a saúde, essa turma numerosa pratica o Tai Chi Chuan. Eu adoro o Tai Chi, para a cabeça, para tudo. Uma ginástica total para a gente. O Tai Chi Chuan foi originalmente desenvolvido como uma arte marcial, mas há séculos é praticado na China como atividade física, principalmente pela população idosa. O Tai Chi é uma prática marcial. O que nós estamos fazendo nesse momento é uma prática de Qi Gong, que é a ginástica preparatória da arte do Tai Chi. Ele faz com que você tenha noções de defesa pessoal também, mas, acima de tudo, ele busca o enfoque da vida longa e saudável. O Nelson é terapeuta há 30 anos e especialista em Tai Chi Chuan 10. Ele nos explica que o desequilíbrio no idoso é um caminho natural do envelhecimento fisiológico, causado por diversas mudanças em nível funcional, sensorial e motor, mas é também um grande determinante para o aumento de quedas na terceira idade. Pensando na prevenção, que o Tai Chi Chuan é indicado especialmente aos idosos. Vai criar condições de regeneração celular, melhorando aí o sistema ósseo, o sistema próprio do equilíbrio, né? Fortalecendo o sistema imunológico, fortalecendo os tendões, a musculatura. É um grande preventivo contra o Alzheimer, né? Fazendo com que as pessoas tenham mais tempo de lucidez. E é um fortalecedor, assim, de forma geral para o organismo. Fazendo com que as pessoas consigam ter, então, sobrevida, viver um pouco mais além e com qualidade de vida. O Tai Chi é uma das 10 oficinas oferecidas pelo Sesc Passo Fundo para cerca de 160 alunos que fazem parte do grupo de maturidade ativa e também do grupo da academia. 90% dos diagnósticos de câncer de boca estão associados ao consumo de cigarros, bebidas alcoólicas e excesso de exposição solar. Para marcar o Dia Mundial Sem Tabaco e do combate ao câncer bucal, exames preventivos são oferecidos gratuitamente até o final da tarde no Centro Histórico da capital. Em frente ao Mercado Público, no Largo Glênio Pérez, 6 consultórios dentários atendem a população. O objetivo é identificar lesões, mudanças na aparência dos lábios, na parte interna da boca ou inchaços. Sintomas da doença que tem uma taxa de até 100% de cura, no caso do diagnóstico precoce, mas de 50% em fases mais avançadas. Porto Alegre é a 7ª capital no país em novos casos de câncer de boca a cada ano. A estimativa é de 170 novos diagnósticos na capital em 2016 e mais de 1.100 no estado.
Foi confirmada mais uma morte por gripe A no município de Rio Grande. Com isso, sobe para 74 o total de óbitos provocados pelo vírus H1N1 no estado este ano. Conforme balanço da Secretaria da Saúde, a campanha de vacinação, encerrada na última sexta-feira, atingiu 90% de cobertura do público-alvo gaúcho. Na capital, a taxa de imunização alcançou 94,7%, somando mais de 360 mil pessoas. As doses que ainda estão disponíveis em Porto Alegre serão destinadas para quem pertence a grupos de risco e também para professores, policiais civis e militares. E está acontecendo nesta terça, no Largo Glênio Pérez, em Porto Alegre, o quarto feirão de oportunidades promovido pelo Cine da capital. A novidade desta edição é que, além das empresas que irão ofertar vagas de emprego, estarão também presentes entidades e instituições de qualificação e aprendizagem profissional. A fila é demonstrativo da crise. O IBGE divulgou a taxa de desemprego no país, de 11,2%, acumulada no trimestre que fechou em abril. A feira de oportunidades do Cine de Porto Alegre reuniu milhares de desempregados, pela chance de uma conversa direta com os empregadores. 15 empresas, como esta, que trabalha no ramo de serviços terceirizados, buscam currículos que vão além das 750 vagas oferecidas aqui. A gente fica sempre com banco de currículos, né? A gente faz análise e fica realmente com aqueles currículos que forem bons, porque hoje realmente a gente tem uma grande demanda, né, de público, de candidatos, mas nem todos realmente estão capacitados. A Carla está desempregada há quase um ano e precisa desta oportunidade. Filho de 16 anos que eu tenho que sustentar e está horrível. Nem bico não estou conseguindo nada. Difícil também para quem procura o primeiro emprego. A Natália terminou o estágio de jovem aprendiz e agora quer assinar a carteira. É difícil o primeiro emprego, depois do primeiro que tu já tem experiência, tu consegue em qualquer outro tipo de lugar. Mas enquanto não tem experiência, tu não consegue em lugar nenhum. A novidade do feirão é a parceria com entidades e instituições para a qualificação e a aprendizagem, principalmente para os jovens, mas também para trabalhadores em busca de capacitação. A qualificação pesa e muito, porque assim, cada vez mais, né, reflete na maior qualificação do trabalhador para que ele consiga a vaga. Né? Então, assim, por isso, justamente esse feirão tem uma característica diferenciada, que é o tema aprendizagem e também na temática qualificação. O feirão vai até às 16h no Largo Glênio Pérez. Terça-feira de tempo parcialmente nublado em Porto Alegre e termômetros na casa dos 19 graus. Em Novo Hamburgo, sol predomina com pouca variação de nuvens, faz 21 graus. Sol com muitas nuvens e possibilidade de chuva à tarde e à noite em Tramandaí, onde a máxima é de 20 graus. Está findando meu tempo, a tarde encerra mais cedo. Meu mundo ficou pequeno e eu sou menor do que penso. O bagual tá mais ligeiro, o braço fraqueja às vezes. Demoro mais do que quero, mas alço a perna sem medo. Ensino o cavalo manso, mas boto o laço nos tentos. Se a força... Veja daqui a pouco, sociedade gaúcha mobilizada no combate à violência contra a mulher. Em instantes, cerca de 3 mil agricultores promovem a 22ª edição do Grito da Terra Brasil em Porto Alegre. Céu claro com a presença de algumas nuvens em Uruguaiana, faz 18 graus. Mesma temperatura em São Borja, onde o tempo fica parcialmente nublado. Nebulosidade variável também em Alegrete e máxima de 19 graus. Considerada por especialistas como a mais grave violência depois do assassinato, o estupro ainda faz milhares de vítimas no país. Há pouco mais de uma semana, um caso chocou o Brasil. Uma jovem de 16 anos foi abusada por mais de 30 homens no Rio de Janeiro. Aqui no estado, a luta por mais respeito pelas mulheres, o combate ao estupro e a exploração sexual são permanentes. E a denúncia ainda é a principal medida para coibir esses crimes. A Lei Maria da Penha está completando 10 anos. Parece muito, mas não é. Apesar de uma legislação mais rígida, a violência contra a mulher é uma realidade difícil de mudar. O silêncio em torno da agressão doméstica é, sim, o mais difícil de ser rompido.
Nós sabemos que a subnotificação no Estado ela é muito grande, porque as mulheres, na verdade, elas não procuram primeiramente os serviços de segurança, ou seja, a polícia. Elas procuram os serviços de saúde. Num caso de violência doméstica ou mesmo uma violência sexual, ela procura em primeiro lugar o serviço de saúde. E na maioria das vezes com aquela desculpa, foi uma queda, ou foi um acidente, ou escorreguei no banheiro, enfim, né? Mas não faz o registro oficial. Se uma mulher recebe um tapa, se ela sofre uma ameaça de morte e ela silencia na primeira vez que isso ocorre, ela pode estar sendo vítima no dia seguinte, daqui a uma semana, um tempo depois, de crimes mais graves que podem, inclusive, chegar à sua morte, no caso, um feminicídio. Então, a gente sempre fala de que se a mulher passar por alguma espécie de violência dentro de casa, por parte do seu companheiro, do seu marido, ou de alguém com quem ela já tenha tido uma relação de afeto eventualmente rompida, que ela deve procurar a delegacia e fazer o registro de ocorrência. Mas a vítima não está sozinha. ONGs e entidades governamentais estão de portas abertas para ajudar. Recentemente, nós fizemos um trabalho através da equipe do Centro Especializado, o Centro Estadual de Referência da Mulher, o Vânia Araújo, né, que é um serviço especializado, psicossocial e jurídico de atendimento às mulheres, onde foram visitados locais de atendimento de saúde, locais públicos, escolas, onde nós procuramos tanto conscientizar sobre os tipos de violência, mas principalmente aos agentes de saúde, a forma de que podem nos ajudar, ou seja, notificando quando houver um caso como esse, orientando essa mulher, orientando essa menina, essa jovem, a buscar ajuda e onde ela pode buscar essa ajuda. A Prefeitura de Porto Alegre também mantém uma rede de apoio às mulheres vítimas de violência. Desde que foi criada em 2012, a entidade registrou 5 mil atendimentos. Um auxílio, principalmente, para aquelas que se veem obrigadas a buscar com os filhos uma nova vida. Nós temos aqui o atendimento, inicialmente o acolhimento, depois nós temos o atendimento psicológico, o atendimento jurídico e o atendimento de assistência social. A mulher sempre vai ser recebida, acolhida e encaminhada a um desses serviços. E os desdobramentos depois a partir de cada área. Para entrar em contato com o Centro Municipal Márcia Calisto, a ligação deve ser para o seguinte número, 3289-5110. Já o telefone do Centro de Referência Estadual Vânia Araújo Machado é o 0800-541-0803. A ligação é gratuita. Estudos da Fundação de Economia e Estatística apontam que 71,2% das mulheres acima de 15 anos no Rio Grande do Sul são mães. E a falta de estrutura e apoio na sociedade obrigando muitas mulheres a mudar projetos, né, seus projetos de vida. É um dos principais desafios da maternidade. Detalhes a gente vai saber mais na reportagem da TV Fevale, parceira nossa no Vale dos Sinos. Ser mãe, para muitas mulheres um sonho de vida, para outras uma surpresa. Algumas optam em não ter filhos, enquanto outras até lutam contra fatores biológicos para poderem dar à luz. Algumas são mães de sangue, para outras os filhos nascem do coração. Independente de qual o tipo, a maternidade é considerada um grande presente. Uma pesquisa sobre o perfil das mães no Rio Grande do Sul, realizada pela Fundação de Economia e Estatística, revela que cerca de 7 em cada 10 mulheres acima dos 15 anos são mães. O levantamento mostra ainda que, em geral, as mães estudam menos e têm menos chances de completar as várias etapas da escolaridade. A pesquisa mostra ainda que as mães trabalham cerca de 2 horas a menos que as mulheres que não são mães, porém gastam cerca de 10 horas a mais nos afazeres domésticos. Hoje, nós passamos a entender, na psicologia, que a maternidade, necessariamente, ela não é um instinto. Algumas mulheres desejam ser mães e se organizam nesse sentido. Mas nem todas as mulheres desejam ser mães. A ideia da maternidade como um instinto pertence a um período em que o único papel social da mulher era ser mãe, ser dona de casa. A maternidade traz muitos desafios para as mulheres. Pela falta de apoio e estrutura, infelizmente, muitas ainda precisam abrir mão de seus projetos para se dedicar à família.
A sociedade não facilita, no sentido que, por exemplo, nós temos no Brasil hoje uma deficiência de creches, né? O que a gente pensa é como as mães vão cuidar dos seus filhos se elas não têm algo que é fundamental, se ela tem filhos e precisam trabalhar. A sociedade precisaria também garantir, através de políticas públicas e de apoio à maternidade, uma condição melhor. Débora faz parte dessa estatística. Com 20 anos, ela deu à luz a pequena Cecília. Hoje, além dos desafios da maternidade, ela enfrenta outro ainda maior, a recolocação no mercado de trabalho. Eu estou procurando emprego há 3 meses e até agora estou desempregada. Fiz algumas entrevistas, mas todas perguntavam se eu tinha um filho e eu acho que acabou se tornando um preconceito mesmo. Hoje, Débora compartilha a experiência das dores e das delícias de ser mãe. Totalmente diferente do que eu imaginava, né? Até porque é muito cansativo, mas acaba sendo muito gratificante ao mesmo tempo. Eu não sei, parece que a vida não fazia tanto sentido antes, sabe? É o amor incondicional que tu não vai saber como é incondicional antes de ter um bebê. Sol com muitas nuvens durante o dia e noite com tempo nublado em Caxias do Sul. Faz 18 graus. Em Passo Fundo, o sol deve predominar e a máxima fica em torno dos 17 graus. Mesma temperatura em Ijuí, onde o céu fica parcialmente nublado. Manifestações de estudantes tumultuaram o trânsito na região da Azenha e bairro Floresta nesta manhã. Os alunos da Escola Técnica Irmão Pedro bloquearam a rua Félix da Cunha e o congestionamento atingiu também a Avenida Cristóvão Colombo. Na Ipiranga e arredores foram alunos de pelo menos 6 escolas ocupadas. As classes e cadeiras ficaram no pátio do Colégio Protásio Alves depois que os alunos fecharam o trânsito em frente à escola. Na esquina da Azenha com a Ipiranga, estudantes se juntaram a colegas das escolas estaduais Júlio de Castilhos, Emílio Massô, Rio Branco, Inácio Montanha e Florinda Tubino Sampaio, todas ocupadas há pelo menos 2 semanas. A Brigada Militar e a EPTC negociaram a partir do protocolo que proíbe bloqueios de vias na capital, liberações parciais. Os estudantes mudaram de lado na Ipiranga e seguiram até a esquina da Avenida João Pessoa. O trânsito ficou lento e complicado em várias vias da região. Os estudantes que pedem uma pauta de melhoria na educação encerraram o ato próximo ao Colégio Júlio de Castilhos. E membros da Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil realizaram uma manifestação hoje na capital. A iniciativa é uma alusão ao Dia Nacional da Luta em Defesa da Previdência Pública. Dezenas de trabalhadores se concentraram em frente à sede do Instituto Nacional de Seguridade Social, INSS, no centro. Os manifestantes realizaram um trio elétrico acompanhado de bandeiras às 10 horas da manhã. Logo depois da manifestação, houve uma aula pública sobre a Previdência Social. Participaram no ato as centrais sindicais, a Frente Brasil Popular e movimentos sociais urbanos e rurais. O Grito da Terra Brasil levou trabalhadores rurais ao Centro Administrativo do Estado. Os agricultores têm negociações em andamento e conversaram diretamente com o governador José Ivo Sartori. Com bandeiras e cartazes defendendo a agricultura familiar, inúmeros trabalhadores do campo reivindicaram a atenção das autoridades para a questão agrícola. Agricultores vestidos como pacientes do SUS também chamaram atenção para problemas na saúde. Mais tarde, uma comitiva da FETAG recebeu do governador a resposta para inúmeras reivindicações. Entre elas, a necessidade de mais programas de fomento à produção agrícola. O governador falou do compromisso com os trabalhadores e garantiu que alguns pontos serão atendidos, mas enfatizou o momento econômico negativo do Estado. Não é porque você não tem dinheiro que tem coisas que você pode fazer sem dinheiro, aplicar uma boa política pública para atender às necessidades que o nosso Rio Grande espera de nós. Ela é uma questão de prioridade porque ela produz alimentos. Então, saúde e os programas de desenvolvimento da agricultura, nós entendemos que o governo do Estado vai levar como prioridade, né? E assim vai sobrar recursos para isso. O governador se comprometeu a analisar novamente o documento dentro de um mês. Há 12 anos, o primeiro domingo de junho é o Dia Estadual do Vinho no Rio Grande do Sul. Mas ontem, o Cais do Porto, centro da capital, reuniu mais de 40 vinícolas para degustação e aquisição de garrafas a preços promocionais. No Palácio Piratini, uma solenidade no Salão Negrinho do Pastoreio promoveu o lançamento oficial do evento.
A programação desta edição, que se estende até o dia 5 de junho, envolve mais de 250 estabelecimentos com ações e descontos em Porto Alegre e municípios da Serra e da Campanha Gaúcha. O Dia Estadual do Vinho é uma promoção do Instituto Brasileiro do Vinho, o IBRAVIN. A Fena Doce em Pelotas já contabiliza 80 mil visitantes em menos de uma semana de feira. Foram vendidos 600 mil doces em 6 dias. Segundo a organização, é a primeira vez em 30 anos que o evento coincide com um feriadão, o que pode ter influenciado o bom resultado na largada. A Fena Doce termina em 12 de junho. Em Santa Cruz do Sul, o sol deve predominar com a presença de algumas nuvens e máxima de 20 graus. Tempo parcialmente nublado em Santa Maria, onde faz 17 graus. Mesma temperatura em Cachoeira do Sul, que terá uma terça-feira de céu encoberto, com alguns períodos de abertura. Confira a seguir. Brinquedos adaptados fazem a felicidade de crianças com deficiência em Montenegro. O sol aparece à tarde em Bagé, mas à noite muitas nuvens avançam. A temperatura fica em torno de 15 graus. Em Pelotas, o céu fica aberto na maior parte do tempo. Algumas nuvens avançam no final do dia. Faz 18 graus. Na cidade de Rio Grande, sol alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. Máxima de 17 graus. Considerado um dos poucos escritores uruguaios que abordou o existencialismo, Juan Carlos Onetti foi o único do seu país a ganhar o prêmio Cervantes de Literatura Espanhola. E há exatos 22 anos, num 30 de maio, ele partia e deixava um legado de mais de 25 obras. E quem nos fala mais sobre Onetti é o apresentador do programa Cantos do Sul da Terra, da FM Cultura, Demétrio Xavier. Pois é. Vocês se lembram daquela fábula quase infantil, como todas as fábulas são quase infantis, do pulo do gato? Será que alguém que sabe muito das coisas ensina todas as coisas? Pois esse grande escritor uruguaio, Juan Carlos Onetti, resolveu nos dar o carreiro das pacas, como se diz lá fora, e dizer como é que se escreve. E escreveu algo que se chama Decálogo Mais Um, porque são 11 artigos para escritores, e que diz assim: não busquem ser originais. Ser diferente é inevitável quando o escritor não se preocupa em sê-lo. Não tentem deslumbrar o burguês. Já não funciona. Este só se assusta quando ameaçam seu bolso. Não tratem de complicar para o leitor, nem procurem, nem peçam sua ajuda. Jamais escrevam pensando na crítica, nos amigos ou parentes, na doce namorada ou esposa, nem sequer no leitor hipotético. Não sacrifiquem a sinceridade literária por nada, nem à política, nem ao triunfo. Escrevam sempre para este outro, silencioso e implacável, que levamos dentro e que não é possível enganar. Não sigam modismos. Renunciem ao mestre sagrado antes do terceiro cantar do galo. Não se limitem a ler os livros já consagrados. Proust e Joyce foram desprezados quando surgiram e hoje são gênios. Não se esqueçam da frase merecidamente famosa: 2 + 2 = 4. Mas e se fossem 5? Não desprezem temas com uma narrativa estranha, qualquer que seja sua origem. Roubem, se necessário. Mintam sempre. Não se esqueçam do que Hemingway escreveu: fiz inclusive leitura de trechos já prontos de meus romances, o que vem a ser o mais baixo que um escritor pode chegar. Estas são as dicas de Decálogo Mais Um para Escritores, de Juan Carlos Onetti, e a nossa dica do Sul da Terra de hoje. Está aberta na cidade de Rio Grande, no sul do estado, a exposição Com Que Roupa, que tem a curadoria da Fototeca Municipal Ricardo Giovannini. As imagens reunidas nessa exposição avaliam a ação humana diante do principal enfoque,
A Roupa. A exposição segue até setembro na Galeria de Exposições, que fica no andar térreo da Prefeitura de Rio Grande. O horário de visitação é da 1h30 até às 18h. Permitir a inclusão de crianças com deficiência em brincadeiras nos espaços públicos de parques e praças. Essa é a proposta da Prefeitura de Montenegro, no Vale do Caí, que reformou duas praças da cidade com a colocação no espaço de brinquedos adaptados. A reportagem da nossa parceira na região, a TV Cultura do Vale. Uma paralisia cerebral no nascimento trouxe algumas limitações na vida da Graziella, como ter que se deslocar em uma cadeira de rodas, por exemplo. Mas limitação é uma palavra que a Grazi não gosta. E a partir de agora, ela pode brincar na pracinha do Parque Centenário como qualquer criança de 8 anos. Isso só se tornou possível porque foram instalados dois brinquedos adaptados exatamente para quem tem alguma deficiência. E não tem diferença. A diferença é a mobilidade, então um pouco mais difícil para eles. Então adaptando os brinquedos ou trazendo alguma coisa para que eles possam brincar em conjunto com os outros. Essa era a intenção, de trazer eles a brincar junto. Tanto que os brinquedos têm acesso para as outras crianças, então eles não vão sentir essa a dificuldade dela de se mobilizar, de andar pelos locais. Então é essa a ideia, de trazer alegria para eles e mostrar para a comunidade que é possível brincar junto e que não tem diferença nenhuma, que a gente não vê diferença entre uma criança e outra. Felicidade também para a dona Regina, a mãe da Grazi, que promete voltar mais vezes para ver o sorriso da filha. Para ela é maravilhoso brincar, ela se sente, é a questão assim, ela se sente incluída, né? Incluída junto com os outros brincando ali, muito bom para ela, ela adorou. Feliz da vida. Outros brinquedos iguais também foram instalados na praça do bairro São Pedro. E para provar que limitação não é mesmo com ela, Grazi ainda mostra que gosta de cantar e nos dá mais uma prova de que a inclusão é o melhor caminho para ser feliz. Mãe, não morreu, reu, dona Chicaca, de mim, você, do berro que o gato deu? Muito legal essa iniciativa da Prefeitura de Montenegro, incluindo, né? Incluindo todo mundo na brincadeira. Criança é criança, né? É isso aí. O Canal Aberto volta amanhã. Mais informações no Jornal Segunda Edição, às 19h. Na sequência, tem plano de jogo. Mas antes da gente encerrar, nossa homenagem a 4 municípios gaúchos que estão de aniversário hoje. Isso mesmo, né? São as cidades de Campinas do Sul, Nonoai, Mussum e Feliz. Completam 57 anos. Coincidência aí, todas foram emancipadas no dia 31 de maio de 1959. Parabéns. Então, essas 4 cidades, a gente vai encerrar com imagens do município de Feliz, localizado na região serrana do estado, com 13 mil habitantes. Uma boa tarde. Boa tarde.